Então, aqui vemos o platô, Tanchabi, estamos vendo à direita, mas ele vai ser interior na marca. Porque o brasileiro onda, sabendo disso, arriba um pouquinho e passa pela popa, porque aqui a regra dos outros já se aplica, porque o platô já está dentro da área de três comprimentos. Mas note que ele depois sai da área e o onda é interior. Então tem direito espaço pela regra base 18.2A.